Olá pessoal do canal do Cícero Ferreira, é um prazer imenso para mim hoje estar conhecendo o que nós conhecemos por Reizinho. Você tem esse nome de Reizinho, apelido de Reizinho, por conta do quê? Eu nasci temporão, meu irmão tinha 11 anos, aí a minha tia chegou lá na roça e falou: agora vocês têm um rei aqui na casa. Começaram a chamar de Reizinho e ficou. Bom, na verdade ela profetizou, né? Porque Deus te abençoou. E você é um reizinho hoje, né? Certeza. Naquilo que você faz, você se tornou um reizinho. Bom, aí o reizinho que trabalha com esses artigos que eu vou mostrar para vocês rapidamente, que eu não vou... Aí eu vou só mostrar. É um dos fabricantes de botas country que nós temos aqui no Brasil. E aí como que começou essa ideia de fabricar botas country? Na realidade eu comecei fazendo as botinas mais simples, né? Precisão de ganhar dinheiro, comecei tudo desde de moleque, eu gostava de mexer com artigos de couro, essas coisas, né? E aí me despertou de fazer as botas e comecei a fazer. E aí veio criando os modelos, foi diversificando, coisas novas, eu fui criando ali e fui fazendo essas botas diferentes hoje. Eu fiquei sabendo, Reizinho, ou o senhor Reizinho, pode ser Reizinho? Pode ser eu. Eu fiquei sabendo, lá em Limeira, de onde eu sou, que você é um dos que calça os nossos cantores sertanejos. Pelo que eu fiquei sabendo, e é de fonte segura, que a maior parte deles calça as botas que vocês fabricam aqui. Inclusive nós temos lá o Edson e o Hudson. Opa, meus grandes amigos aí, o Edson e o Hudson, um grande abraço para eles. Se eles verem o canal, pode ter certeza que já está dado. E eu fiquei sabendo que eles usam os artigos que você produz. Assim. Né? O que para nós, que somos de lá de Limeira, é sempre um prazer a gente ter esse conhecimento de que você fabrica para os nossos cantores brasileiros os artigos que você produz aqui com a tua equipe. E assim que eu cheguei, eu já observei que você tem vários modelos, né? Você tem vários padrões. Logicamente para vários públicos. Então você tem botas de quanto até quanto? Aqui varia muito de preço. A gente faz botas de... Tem coisas aqui dentro da loja de R$ 85,00, chega até R$ 5, R$ 10 mil, entendeu? Esses de R$ 5, R$ 10 mil, logicamente nós sabemos que é para uma... Os produto mais importado. Couro, essas coisas, né? Tá. Você poderia... mostrar se você ganhou algum prêmio, se você ganhou algum... alguém reconheceu o teu trabalho, se a Câmara Municipal te reconheceu você aqui na cidade, alguma coisa que você recebeu desse trabalho, que alguém valorizou esse trabalho e reconheceu isso? Esse trabalho meu, você sabe, o que eu ganho muito do pessoal é o carinho do público, o carinho de todo mundo, inclusive você que é de Limeira, quero deixar um grande abraço que não só os artistas, mas Limeira tem muitos clientes, muitos amigos meus que vêm aqui comprar, que são pessoas que moram no coração da gente e não pagam aluguel, aproveitando seu canal aí que sei que é bem acessado, que tá crescendo, bombando, tá crescendo bastante. De fato. Pessoal do YouTube aí, que Deus abençoe, que cada dia aumente mais. E aproveitando, deixar um abraço para todos de Limeira. Bom, e pelo que eu entendi então, graças a Deus, muito melhor para você o carinho, a consideração, o reconhecimento do que um diploma não leva a nada. É, isso aí é, cê entendeu? Negócio. O que agrega para você... O que agrega para a gente é o público. Isso. Que é o público aqui na nossa cidade, todo mundo, desde do pessoal quanto os políticos, todo mundo amigo da gente. A gente tem o maior carinho, tudo, né? E todo mundo torce pro trabalho da gente, para a equipe, para os funcionários aí que trabalham junto, né? Sim. Então, isso aí que é importante. Muito bem. Aí você mostra para nós, não sei se você teria uma das primeiras botas que você fabricou, guardou de lembrança? Rapaz, se eu te falar que tem uma das primeiras botas que, você poderia, que eu fabriquei, não tá comigo e você adivinha onde que tá essa bota? Seu pai? Essa bota tá em Limeira com o primo meu. Você tá brincando, rapaz? É, então eu teria que dar um jeito de arrumar esse endereço do seu primo para ir lá, para ter o privilégio de gravar e filmar ele essa bota. É que logo quando eu comecei a fazer, que eu...
Deveria ter uns 3 anos que eu já estava fazendo as botinas, que eu comecei a fazer umas botinhas diferente, mais diferentes. Sei. Eu vendia muito ali em Limeira, vendia muito. Lá eu tenho os parentes, tudo lá, né? Olha lá. Aí esse primo meu tem uma bota dessa ainda guardada lá. E se você puder entrar em contato com ele, e se ele falar que permite fazer uma foto e fazer uma rápida conversinha com ele sobre isso, eu ia ficar muito feliz. Vai agregar bastante para mim. Então, nesse caso já está lá, não tem como agora a gente fazer isso. E vamos fazer assim, mostra para mim, para mim não, pessoal, eu estou falando para mim porque eu estou já me sentindo em casa, mas mostra para o mundo, não só para o Brasil, para o mundo, um artigo que você venda, aqui que o pessoal gosta, que o pessoal pede sempre para você. Olha, aqui os produtos nossos vendem tudo. Ou seja, não tem nada que... Entendeu? Não tem... Algo que saia em específico. Específico, mas aqui a gente tem bastante... Se quiser vir vamos aqui lá. Na parte de cima aqui para você ver. É, esses produtos aqui a gente vende de tudo. Deixa eu dar uma... São botas, são pessoas que gostam de bota. Uma hora compra uma cor, outra hora compra outro tipo de cor, você entendeu? Então... Não tem aquela venda que fala assim, não, essa vai vender mais ou essa vai vender menos. Entendi, entendeu? Entendi como é que é. Bom, pessoal, vocês estão vendo aqui, para começo de conversa, o capricho na organização dos produtos que ele vende. E ele realmente tem a alma colocada, focada no que ele faz. Você vê pela maneira como está bem dispostos, né? Uma bota aqui que tem, inclusive, um desenho de um jacaré, alguma coisa nessa linha... Né? São cores que eu até falei para minha esposa, cores assim, ó, que eu, por exemplo, eu não usaria, mas alguém usa. Tem gente que gosta de café, outro gosta de chá, outro gosta de chimarrão. Então, tudo isso que nós estamos mostrando aqui, e tem muito, né? Tem muita coisa aqui. Eu não vou conseguir pegar tudo porque é bem diversificado. Agora, você vê que o espírito dele é aquele espírito de gente humilde, lá da roça. Não tem vergonha de ser... O caipira brasileiro, que eu sempre falo que eu sou um desses, né? Eu tenho o maior privilégio. E aí vocês, depois eu vou deixar o telefone dele. Ele estava falando para mim, inclusive o filho dele estava falando para mim que vende muito online. Entre no canal depois, pega o telefone dele e compre o produto. Porque eu tenho certeza que você vai comprar e vai gostar e vai indicar, né? E pelo que eu vi também, você tem cintas. Sim, eu vi alguns cintos aí que você produz também. Cintos também, e carteiras. Bonés? Bonés também, a linha de boné nossa aí é uma linha que é bastante vendida também. Tem vários modelos, deve ter uns 200 modelos de boné que a gente começa fabricando. E essa fabricação, Rezinho, ela se concentra aqui na cidade de Ibitiúra ou você tem que mandar para fora, para alguém produzir e depois mandar para cá? Essa daqui a gente tem uma pessoa que terceiriza para mim. Entendi, porque no caso tem situações que você é obrigado a buscar, talvez até máquina, sim, talvez até alguma coisa fora, né? Mas agora você deixou curioso, o que é isso aqui? Isso aí é um case de carregar bota. Mas eu tô falando, gente, isso aqui é uma case para carregar bota, é chique ou não é? Primeira vez, Rezinho, que eu vejo. Nunca parei nem para pensar que alguém pudesse, você que desenvolveu, você viu? Sim, essa daí foi eu que fiz, essa daqui ó. É um negócio que foi feito com... Aí você coloca a bota aí dentro. Não estraga. Vai embora, né? Não estraga, é couro, né? Ela é feita na lateral. É feita de lata e coberta com couro. Muito bem feito, não? Bom, pessoal, você já, como diz o outro, já registrou essa ideia para ninguém pegar e copiar? Não, não, lá nós não importa, não. Cada dia nós faz uma coisa aqui, tá que fazendo bom, hoje, né? De um jeito, amanhã de outro. Que bom. Então, pessoal, ele acabou de falar aí que ele é o tipo de pessoa que tem o coração aberto. Agora, se alguém quiser fazer, pode ter certeza que vai trabalhar muito para poder fazer. Eu não sei se consegue. É, né? Querer fazer, não. Vocês que desenvolveram, né? Vocês que desenvolveram, então vocês sabem. Então, aqui, em primeira mão, uma case para carregar bota. Parabéns pela ideia. Eu gostei. É uma bota agora, de cano curto, né? Essa é, não é, faz para alto e faz para mim. Sim. É, não é, é uma boa observação que a Madalena falou aqui, uma bota de cano curto, né? Logicamente não vai caber uma bota dessas que eu vejo por aqui. Deixa eu dar uma corridinha aqui nos cintos que você... que eu passei por ele ali e não mostrei. Couro, não precisa nem falar? Couro, né? Tudo couro. Todos ele couro.
Gente, não, não é made in China, viu? Tem nada de chinês aqui não. Aqui o negócio aqui é pra anos de uso. Agora, eu fiquei curioso com esse tamanho aqui, Rezinho. Diga pra mim, pega nela aqui e mostra pra mim. Isso aqui é pra... Olha o tamanho. Gente, dá uma olhada no tamanho. Mas quem que vai botar isso aqui? Parece às vezes as pessoas mais gordas que precisa que. Mais fofinho. Ter, os mais fofinhos, fofinho, né? Os mais fofinhos. Tem que ter o cinto comprido. É, mas quanto tem ali? 1,60m, né? Não, 1,60m tenho eu. 1,70m por aí. Por aí. Mas é gostoso quando a gente faz essas reportagens assim. Você vê, ó, eu nunca parei pra pensar que tivesse um cinto desse tamanho. E no entanto, você está fabricando aí, pensando não só no magrelo que nem eu, mas está pensando numa pessoa que tem um corpo mais e vai ter um produto de qualidade, né? Com certeza. Produto de qualidade. Aí nós fabricamos os exóticos aqui também. Já são desenhos assim. Muro de pirarucu, de arraia, de avestruz. Todos os couros exóticos. Rapaz, eu estou aqui encantado com o teu trabalho, né? Faz meses que eu venho desejando passar aqui, sempre na prece, mas hoje eu falei, não, hoje a gente passa lá e a gente vai conhecer, vai ser uma honra para nós saber quem é e como produz. Aí, no fim você tem até amigos em Limeira, nossa cidade, e nós não sabíamos, nem sonhava que você tem essa bênção aqui. Bom, ali é para tirar em onça. Pessoal, tem um negócio, tem um negócio ali que eu achei bonito, o Ibama não vai fazer questão não, porque se bater num elefante cai, ó. Muito bem feito, né? Uma lembrança? Como é que é? Isso aí foi um amigo meu, até ele faleceu há pouco tempo, que ele fez isso aí, cortou do galho de um eucalipto lá e fez pra mim. E você vê o que é um tá simples... Tá ali guardado. Né? Uma simples assim, entre aspas, né? Você tem uma lembrança de alguém que Deus já levou e tá ali guardado. Mas que coisa, como é bom, né? Bom. Vamos agora na sessão das mulheres. Agora vamos ali, Reizinho, na sessão das botas femininas. Você vai lá comigo? Vamos lá. Vamos lá, então. Segue na frente que eu vou mostrar. Vamos lá, Madalena? Bom, gente, nós vamos agora aqui na parte da produção. Lógico que eu não vou me atentar para ficar gravando muita coisa, mas é o suficiente para vocês terem noção do que eles produzem. Esse é couro de pirarucu? Não, esse aqui é arraia. Ah, tá. Acabei de ver agora o desenho. Dá para você ver perfeitamente, né? E tudo isso, antes que alguém fale alguma coisa, você tem todo isso aí certificado. Não, isso aqui são os produtos importados, são tudo legal pelo Ibama. Não tem nada, porque não tem, você não vai ter nenhum. Nem tem como você trabalhar quem não tiver um cadastro. Ah, não, não pra tem. Poder trabalhar, não tem. Assim, entendeu? Tem que estar tudo certinho pra você. Aí uma bota dessa automaticamente é um preço bem diferente do preço de um animal como boi, por exemplo. Né? Não tem nada a ver. Muita coisa. Se eu tô vendo bem, Reizinho, piton, é piton mesmo? Isso. É piton mesmo? É. Olha, pessoal, é piton mesmo, viu, tá? Isso aqui não é nada que seja desenhado com tinta não, viu? Aí depois tem todo um processo, você vai automaticamente melhorar mais a qualidade pra... Aqui estão o pessoal da produção, né? Passa aqui, costura, né? Tudo. São mãos de fada para produzir isso, né? Sim. Mãos de fada para produzir isso. Aqui são as pessoas que trabalham. Madalena, dá uma olhada nessa máquina. Você que gosta de costura. Rapidamente. Boa tarde, gente. Boa tarde. Tudo bom com vocês? Tudo bem. Então aqui já são as pessoas que têm as mãos de fada. As meninas que costuram aqui, que fazem a foda ficar bonita. Para deixar a benção, né? Muito bem. Vamos lá? Obrigado. Aqui já é. Aí são os moldes, né? Fabrico o salto aqui, ó. Tudo em couro, colado um em cima do outro até dar a altura até do salto. Até dar correta. Tem um meninão, uma meninona, um meninão não sei, aí, aqui no canto aí, ó. Nossa, que é tarde do Guilherme. Ah, guarda-costas. Guarda-costas. É produção. E cada etapa dessa você tem uma pessoa própria, né? Os rapazes que trabalham aqui, ó. Muito bem. Mas, graças a Deus. Parabéns, Juninho.
Parabéns, meu amigo. Aqui é o setor de acabamento. Muito bom. E essas máquinas foram desenvolvidas especificamente para calçado, né? É. Opa, tem um leãozão aqui, um urso aqui, ó. Olha que lindo, hein, ó. Eu nem tinha visto. Bom, agora eu quero saber de você o seguinte. Ali é um logo que você tem, você criou, colocou na parede. Alguém isso, criou essa aí pra é você. A marca nossa. É uma marca que a gente fez, registrou ela, tudo. Porque registrada. Ali eu tô vendo um R, né? Tá um, é. É um logo, tem um R. A bota e o R do reizinho isso, e a coroinha. E a coroinha. Eu fico feliz quando eu consigo... ser abençoado em conhecer pessoas como você. Você veio, você não se negou a nos dar essa palhinha, você não se negou, você foi gentil. Então agora eu quero que você me dê ali telefone, webmail, se você tiver, para que as pessoas entrem em contato com você. A minha página é uma página, um canal humilde, mas é um canal que está crescendo. E eu quero que eles falem, ó, Rezinho, eu tô te ligando porque eu te vi no canal do Cícero Ferreira. Ó, Rezinho, eu tô passando na cidade, vim tomar um café com você porque eu vi você no canal do Cícero Ferreira. Você também tem um canal, não é isso? Tem. Aí depois você passa pra mim colocar também os bannerzinhos é pra você. É só entrar lá nas redes sociais nossas lá, reizinhobotas.com.br, tem o nosso Instagram também que é reizinhobotas. Ali tem todos os contatos, tem todas as redes sociais. E no site nosso que é Rezinho Botas tem tudo a loja nossa lá também. Muito bom. Eu fico agradecido mais uma vez, quero que Deus continue te abençoando cada vez mais, que você cresça nessa humildade, nessa simplicidade. Ok? Que Deus nos abençoe nós todos, que Deus ilumine o seu trabalho a cada dia mais. Amém. Também. Um grande abraço para todos o pessoal que segue vocês lá. Muito obrigado. Thank you.